Ora, quando ia atacar a equipe da União Desportiva Rociense, perdeu para o Casais de Raveiro, já vai atacar perigosamente. Aproxima-se da área, a bola vai sair, saiu. É pontapé de baliza a pertencer à União Desportiva Rociense. Quando passam 37 minutos de jogo desta segunda parte. União Desportiva Rociense 0, Casais de Raveiros 2. Marcou Paixão ao minuto 15 e marcou o outro jogador ao minuto 8 da segunda parte. Vou saber qual foi o jogador que marcou o segundo golo. Quando atacava o Rossi, mas já perdeu a bola. Agora vai os Casais atacarem novamente, os Casais, perigosamente. Paixão tem a bola, vai conduzir, passa para o seu colega, deve estar fora de jogo e está. Levantada a bandeirola pelo fiscal de linha do lado da bancada, assinala que o jogador dos Casais Vermelhos estava em posição de fora de jogo.